Conheça agora o KineFX, melhor site de upgrade de skin de CSGO. Lá você consegue jogar o modo Crash, o modo Mines e o modo Double, que são os modos mais jogados da casa. E além disso, você consegue depositar via skins, criptomoeda ou cartão de crédito. Utilize o cupom que eu vou deixar na descrição e você vai ganhar até 500% de bônus. Hey, Brett, look at the score, guys. Go 13. Guys, they know that they lost this match because of this force, guys. Let's go. Que? Nossa. Eles sabem que eles perderam a partida por causa dessa força dela, Tigrão. A gente sabe, que a gente... Caiu o Vini, mas o Fênix é bom. Receba! Beleza! Nossa, ele veio sem bala, ele entrou sem bala. Nossa senhora. Ai, era o nosso único que tava com vida. Beleza, Boltalha. Só sustenta. Vambora, acredita. Bora, Boltz, tá com você. Beleza, Boltz, pega cá. Acabou, ganhamos. Aqui ganhamos. Olha onde o cara foi. Beleza!